că la gama meu. Mancini, que é meu amigo, agora observando o jogo, se tinha que ter um vencedor internacional e se tivesse a possibilidade maior pelas oportunidades, pelo volume que criou, era o único. Didi, todos nós sabemos, né, da qualidade técnica, da importância do Nilmar para o time do Internacional. Quem é o companheiro ideal do Nilmar, na tua opinião? Como é que também dá para ajudar o jogador? Como é que o time joga para o Nilmar para que se acabe por vezes com isolamento desse? Quem sabe é um dos mais importantes do teu time? A busca do crescimento da equipe num processo de entrosamento também. Eu falava antes do jogo que nós temos esses jogadores jogando 3, 4 jogos juntos, 5 talvez. E a gente sabe que uma equipe ela traz evolução quando ela consegue criar mais. E no começo do segundo tempo também criou, no início do jogo ela criou. Aí depois fez o gol, o adversário cresceu um pouco. Teve um lance de bola parado, uma finalização de fora da área. No segundo tempo não teve nenhuma chance. Isso é um processo, é neutralizar o adversário criar. Nós criamos 3 oportunidades para definir o jogo num placar mais dilatado no segundo tempo. E aí também é natural pela maturidade ou pela falta de uma maturidade maior de uma equipe que ela está se formando, num grupo que está se formando também, porque não vou entrar em detalhes, que aí os 10, 15 minutos finais ela ficou, foi, criou, daqui a pouco vem uma bola, entra e toma gol de empate numa partida que ela está para lá. Então é um processo também de entrosamento. Eu quero pegar essa questão do ataque, Tite, porque o campeonato definitivamente embolou. O Inter com as 3 vitórias consecutivas, está mais do que nunca no páreo, encurtou a distância, mas acompanhando aqui esse pelotão que vem na disputa pela Libertadores da América, a tendência pode ser até uma definição no saldo de gols. Vitórias, claro, o primeiro critério, depois saldo de gols. E no momento o Inter tem o 4º pior ataque da competição. É uma situação que te preocupa, Tite? É sim que deva ser atacada, mas primeiro delas, como tu bem disseste, é de vitórias, e é de somar pontos para entrar na briga. E como a equipe conseguiu 3 vitórias, ela entra definitivamente ambicionando alguma coisa a mais. Você aceita um empate no Clássico Grenal dentro da sua projeção de que queria 10 em 12 ou agora o Inter quer 12 em 12, Tite? O Internacional quer fazer um grande jogo contra a Universidade Católica do Chile. Nós estamos pensando exclusivamente, tem sido assim a cada jogo, a cada etapa, a formatar o grupo, se criar, a evoluir, crescer. E nós estamos pensando nesse jogo, que para nós é importante também, numa competição que ela é inédita, um título brasileiro. Mas, Tite, nesse planejamento entra a projeção da tabela, porque o Internacional pegou o Botafogo, que está na peleia, pegou o Vitória, que está na luta, o Grêmio é o líder e depois tem Curitiba e Goiás fora. Né? A tabela também pode ter alguma ingerência no teu planejamento, naquilo que tu vai levar para o Chile? O melhor time possível. O Internacional exige que tu tenha resultados e desempenho. Não adianta eu pensar de outra forma. Eu seria muito ingênuo, meu tempo de guri passou. Eu já tenho muito cabelo branco para pensar que eu posso projetar lá na frente. Tem que pensar em um dia de trabalho e no próximo jogo.
A grandeza internacional exige isso. Você falou em harmonia no time, né, em equilíbrio, que vinha buscando há bastante tempo. E até experimentou vários esquemas, fórmulas para encontrar a equipe ideal. Dá para dizer que a questão preparação física está sendo fundamental para que você consiga a harmonia no time do Internacional, Tite? Também. É um dos quesitos. É o aspecto técnico individual. E esse elétrico é a responsabilidade do atleta, porque bom domínio, bom passe, boa finalização, competitividade sem bola, isso é de responsabilidade do atleta. O componente tático é do técnico de dar equilíbrio entre os setores. É fisicamente tu ter tempo de trabalhar para que ele possa ser acelerado. E uma coisa contribui com a outra também. E é no plano emocional tu ter a grandeza de saber que tu está vestindo uma camisa que tem uma responsabilidade grande, que quer sempre vitória e que é busca de títulos.